Okay. Puta merda. O carro tá coberto de neve de novo. Tamo indo pra casa do meu pai, onde vai rolar uma festa de Natão com a família inteira e alguns amigos de família. Vamos limpar esse carro aqui. Eita porra. He's drawing the classic dick and balls. Oh, wow! What? You hit me in the face with your cane. That's your heart. Hi! Hey, mãe! Eu tava falando mal de ti, que tu ia chegar atrasado. Ah, esse microfone aqui, ó, shotgun. Meu irmão shotgun. Invocado. Hi, Easy! A triangle! Pra quem não sabe, meu pai também é youtuber. Isso aqui, eu vou mostrar pra vocês rapidamente o estúdio que ele usa nas gravações dele. Olha isso aqui. Olha lá. Esse aqui é o cenário que ele, onde ele grava as paradas dele. Cara, olha a parada aqui. Tem uma câmera foda aqui, não sei que câmera é essa. Tem essa mesa de som aqui, vou zoar as configurações dele aqui, peraí. I want a hippopotamus for Christmas. Only a hippopotamus will do. I only want hippopotamus. I want a hippopotamus for Christmas. Huh? He hit me on the head. What? He hit on the head. No, not on the head. Don't hit me on the head. Quer me bater na cabeça, mano. Who's that? Kevin? Who's this? Easy! The perfect retail problem, that's why. E faltam exatamente 15 minutos pro final do ano. Os meus brothers acabaram de comer um escorpião que tava dentro disso aqui. It was very chewy and it tastes like tequila. And it was fantastic. I can't believe they ate it, ew! Sete minutos pro final do ano. Prepping the bottle. Five, four, three, two.
nossa, agora a guitarra do caralho aqui. Já comecei o ano muito bem. Apareceu um cachorro aqui na festa do nada. Love me, 15 minutos depois da virada do ano, eu já tô cansado, querendo ir pra casa. E eu não bebi nada, tô ficando velho mesmo. Ok. Tô cansado, mano. Quando eu falei pro pessoal no Twitter que eu tava filmando a festa com a 70D, o pessoal me perguntou, tipo, os seus amigos não acham estranho você tá andando no meio de uma festa com uma câmera imensa dessa? E não acham, cara. Uma coisa que eu percebi logo que eu cheguei aqui no Canadá é que as pessoas meio que não se importam tanto com o que as outras pessoas fazem, com a aparência que elas têm. Logo que eu cheguei aqui, eu via pessoas andando com roupas que eu achava esquisito pro padrão, né, de brasileiro recém-chegado. Ou aqueles headphones imensos, que parecem headphones de DJ, tá ligado? Que o pessoal não anda tanto na rua no Brasil, talvez porque também é questão de segurança, mas aqui ninguém acha estranho, saca? Ninguém me acha estranho por estar andando na festa com uma câmera dessa, porque tem brothers meus que são fotógrafos e eles costumam levar essas câmeras imensas também pras festas. Tipo que no meio da festa, por exemplo, surgiu um maluco, dois malucos na verdade, usando tipo um pijama, tá ligado? Um pijamão. E todo mundo acha legal, ninguém acha estranho, ninguém acha tosco, saca? É diferente aqui. O pessoal aqui não se incomoda tanto, não liga tanto pro que as outras pessoas fazem e eu acho isso uma coisa legal pra caralho. Chad. Chad, she's got big boobies. Oh my god! Eu e a Beba já perdemos miseravelmente aqui no beer pong. Saímos do torneio. Cadê a plaquinha do torneio, inclusive? Peraí. Team One Up, esse aí era a gente. Perdemos rápido, maluco. Perdemos na primeira rodada. Aqui no Canadá, eles não gostam que as pessoas entrem na casa com os sapatos, né? Porque tem neve, lama, suja a casa inteira. Então o pessoal deixa o sapato aqui assim, ó. Na entrada da casa. Agora, pra achar a porra do meu sapato. Cadê essa merda agora? Ah, tá aqui.